uma árvore precisa de quê para crescer bonita e saudável? Da água da chuva. A água da chuva mora onde? Lá no céu, hein? Qual é o nome da casa da água da chuva? A nuvenzinha. Vou contar para vocês a história de uma nuvenzinha que vivia muito triste. Sabem por quê? Ela não sabia para que servia uma nuvem, então ela queria ser uma outra coisa qualquer. Um dia, ela viu voar um passarinho e pensou: ah, eu quero me transformar num passarinho e cantar entre as flores na terra. Estica daqui, puxa dali e virou um passarinho nuvem. Ficou lá no céu toda contente. Acontece que o passarinho de verdade foi embora alimentar os seus filhotes. Ela não tinha filhotes, era passarinho nuvem. Ficou lá no céu sozinha. Sozinha não tinha graça nenhuma. Então ela foi encolhendo, encolhendo e voltou a ser a nuvenzinha triste. Logo depois, ela viu voar um avião. Então ela pensou: ah, eu quero me transformar num avião e sobrevoar o mundo todo. Estica daqui, puxa dali e virou um avião nuvem. Ih, mas era muito chato. Ela não tinha motorzão. Ela não fazia que nem o outro avião. Então ela foi encolhendo, encolhendo e voltou a ser a nuvenzinha triste. Logo depois, um menino empinou uma pipa lá no céu. E ela pensou: ah, eu quero me transformar numa pipa e alegrar toda a meninada. Estica daqui, puxa dali e virou a pipa nuvem. Uhul, eu sou pipa, agora eu sou feliz. Viva ventinho, vem vento caxinguelê, cachorro do mato quer me morder, viva! Acontece que um menino foi lá e puxou a pipa que era de verdade. Ela não tinha ninguém para puxá-la. Ficou lá no céu sozinha. Sozinha não tinha graça nenhuma. Então ela foi encolhendo, encolhendo e voltou a ser a nuvenzinha triste. Ela já estava quase chorando quando a noite chegou. E a noite trouxe as estrelinhas e a lua. Então ela pensou: ah, eu quero me transformar numa estrelinha e realizar os desejos de todas as crianças na Terra. Estica daqui, puxa dali e virou a estrela nuvem. Que coisa linda! Ficou lá ao lado da lua e das outras estrelinhas. Acontece que o dia nasceu e o dia mandou embora as estrelinhas e a lua. E ela ficou lá no céu sozinha no meio do dia. Não tinha graça nenhuma. Foi encolhendo, encolhendo e voltou a ser a nuvem triste. Aí ela começou a chorar, a chorar, a chorar. Eu não sirvo para nada. E suas lágrimas pareciam pinguinhos de prata caindo na terra. E enquanto ela chorava, a terra começou a brotar. Abriram sementes, nasceram plantas, flores e frutos. Aí ela sorriu, porque ela sentiu-se importante e feliz quando descobriu que ela era o choro do céu. Ela era a chuva. Plim, plim.